Você já aprendeu a fazer a porquia? Se você não aprendeu ainda, é porque você não conhece essa esfera aqui, pessoal. Oh, que legal! Que é tudo de bom. Essa é a esfera multiplantas. Eu vou deixar o link abaixo aqui, ó. Se você quiser fazer sua aquisição, é 15% de desconto que você tem se você clicar no cupom Vida Verde. E vou ensinar vocês o passo a passo como você faz uma porquia simples, assim ó. Com essa esfera aqui, vamos para o processo. O primeiro passo pessoal. Nós vamos pegar a mora. Você observa que essa geminha de brotação, que isso aqui é muito importante. Aqui corre um fluxo de seiva elaborado muito grande. Então, bora fazer o corte. Um dedinho só, tá? Depois nós vamos medir aqui, ó. Que tem que ter um dedinho só. Não precisa mais do que isso, tá? Pode acabar de tirar até com a unha assim, ó. Tirou o corte assim, ó. Tá legal? Agora nós vamos pegar a esfera multiplanta. Mas antes de eu pegar a esfera, ó. Eu tô pegando aqui o enraizador da Vitaplan, tá, pessoal? Não vou mostrar pra vocês como funciona o processo. Peguei uma tampinha do enraizador e vou jogar aqui, ó. Isso aqui, pessoal, é farelo de coco seco, tá? De casca de coco seco. Mas se eu não tiver esse farelo de coco seco, serve. serve qualquer substrato que você tiver aí, ó. Ou pode ser casca de pinos, em qualquer floricultura você vai encontrar isso aí, ó. Agora nós vamos com 100ml de água, tá? Para misturar em uma tampinha dessa, ó. Tá bom demais. Aí, pessoal, nós vamos encher essas duas partes aqui, ó. Já tá bem molhadinho esse substrato aqui, tá? Você pode fazer com terra também, depois eu vou ensinar vocês a fazer aí com tudo enquanto é coisa que você tiver aí. Com terra, com areia, com substrato. Isso aqui não tem muita frescura, não, tá? Basta você usar aí a esfera multiplanta, porque ela é muito boa para fazer. Então, pessoal, ó. Aqui, ó, uma vez cortado, agora é fácil. Nós só vamos fechar ela, ó. Você vai marcar aqui, fechar. Aí, ó. Fechou certinho. Eu venho aqui com o barbante. Você vai ter que amarrar ela em cima do corte certinho que você fez aí. Pronto, pessoal. Agora é só esperar o resultado que eu vou mostrar para vocês aí, ó. Aí, gente. Agora eu vim cortar aqui a minha porquinha feita com a esfera multiplanta e vou mostrar para vocês o resultado. Eu vim cortar, não sei ainda como está lá dentro, mas como essa esfera é muito boa porque ela é preta e as raízes gosta é, de um lugar mais escuro, então eu vou cortar. Aí nós vamos ver, eu vou abrir para nós ver o resultado. Então, pessoal, essa aqui, ó, Além de ter arrebentado um pouquinho de raiz, eu percebi que ela deu bem pouca raiz. Aí agora nós vamos colocar para enraizar mais. Agora vamos ver essa outra aqui: como é que ela está? Legal, legal, legal. Olha que tanto de raiz, pessoal. Olha que legal. Agora vamos abrir essa outra. Vamos abrir a terceira. Show de bola. Olha a terceira que lindo. Olha que tanto de raiz. E outra coisa que eu quero falar para vocês: não se esqueça aqui, ó. Acabei de tirar a minha esfera multiplanta aqui. Ela tá novinha ainda. Dá para me reaproveitar umas 10 vezes ainda, tá? Você não vai perder a sua esfera multiplanta. Você vai fazer a sua porquia. Normal, depois eu vou fazer outro vídeo para vocês que eu já fiz na goiabeira, já fiz na mangueira e vou mostrar a vocês todo o resultado. E se vocês gostaram desse vídeo aí, ó, inscreve no canal, deixa aí o seu gostei, faz aí o seu comentário, fala para mim agora de qual cidade você está falando. E no mais, muito obrigado e vai aí aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva.